A educação da rede municipal de Brasléia alcança o segundo melhor lugar no IDEB do Acre. A prefeita Fernanda Sen participou do encontro com os profissionais da educação municipal e parabenizou a toda a equipe. Na oportunidade, entregou para as escolas municipais certificado de um excelente trabalho a toda a equipe. Brasileia que tem. Nos municípios nós já temos a escola melhor avaliada do estado do Acre, que é uma escola estadual, a escola Getúlio Vargas. Nós já no ano de 2011 conseguimos o primeiro lugar do IDEB e nós fomos para sétimo. Na verdade, nós estávamos em sétimo lugar e conseguimos ir para segundo lugar do estado do Acre com as nossas escolas municipais. Eu quero aqui agradecer imensamente. Meu coração hoje está cheio de gratidão a toda a nossa equipe, sobretudo os professores e os nossos alunos que se dedicaram. A Prefeitura de Brasléia, juntamente com a Secretaria de Educação, deu todas as condições de capacitação, de formações, de equipe da coordenação pedagógica, mas foi dentro da escola, foi dentro da sala de aula, foi na porta. Quando entra da porta para a sala, fica com o professor. Então, eu quero aqui agradecer a cada professor nosso que nos deu a possibilidade, na avaliação municipal, ficarmos em segundo lugar do estado do Acre. Meu coração está cheio de gratidão. Das escolas municipais do estado todo, nós temos 127 escolas. E nós temos uma de Brasilé que está dentre as 10 melhores do estado do Acre, que é a escola Rui Lino. Então, aqui, em nome da escola Rui Lino, a escola Socorro Frota, a escola Elson Dias Dantas, a escola Conci Alves, Francisco Germano e Valdomiro Barroso, meu coração de gratidão. Quero agradecer aqui toda a nossa equipe de coordenadores, a cada um, a professora Ramiege, nossa secretária de educação, que estava na frente, a nossa atual secretária de educação, professora Luísa Amaral, que está dando continuidade, que dará continuidade para, quem sabe, a gente sonhar e ousar em chegar em primeiro lugar do estado do Acre. O que, na verdade, nos interessa não é a posição, quem está em primeiro, ou em segundo lugar, ou em terceiro lugar, e sim a qualidade de ensino, para que a gente tenha nossas crianças, aos nossos jovens, nossos alunos, com igualdade, para que eles possam galgar novos sonhos, para que possam prestar um vestibular, para que possam ter um concurso público, para que a gente possa diminuir a criminalidade, colocando educação na cidade, colocando educação de qualidade nas nossas escolas municipais. A gente tem feito um esforço muito grande para que a gente possa dar valorização aos nossos professores, valorização para toda a nossa equipe da Secretaria Municipal de Educação, como nós fizemos isso. Hoje o município de Brasiléia, ele honrou com todos os compromissos da equipe da Secretaria de Educação e dando todas as condições necessárias também dentro da escola, como os nossos materiais, como a complementação, o município complementa o repasse que vem do governo federal da merenda escolar, como o município anda de mãos dadas com todos os nossos gestores do ensino infantil, como todos os nossos gestores das nossas escolas que nós temos na cidade, como temos também as mais de 44 escolas de difícil acesso aqui no município. Então, minha gratidão, ver o estado do Acre, ver o ensino do Acre aumentar e, sobretudo, saber que o município de Brasiléia alcançou a sua meta, superamos os desafios e estamos andando no caminho certo. A gestora da escola vencedora, Xanda, falou com nossa equipe de reportagem. Isso é motivo de comemoração. É maravilhoso estar nesse momento aqui celebrando e comemorando um resultado tão bacana, que é a evolução e o aumento das aprendizagens das crianças do município de Brasiléia. E a escola Rui Lino ser a escola que se destacou pela elevação do índice a nível nacional. O que a senhora atribui esse resultado para isso? Esse resultado, ele vem de um trabalho bem bacana, desenvolvido por uma equipe que se comprometeu realmente em elevar o índice. Foi um desafio realmente proposto pela prefeita e a equipe realmente abraçou e trabalhou nesse objetivo. E hoje a gente vê que realmente vale a pena a gente ter um foco, um objetivo principal, que seria elevar o índice de aprendizagem dessas crianças. E é muito bacana hoje ver que esse trabalho realmente teve um resultado muito rápido. Então, a gente fica bem esperançoso em saber que esse resultado só vai elevar cada vez mais. Luzia Amaral, secretária municipal de educação, falou com nossa equipe de reportagem. Bom dia a todos da comunicação.
Eu quero dizer para vocês que estou chegando hoje na Secretaria de Educação e recebendo esse resultado tão importante, porque chegar ao índice que as escolas do município, em geral, estado e município, conseguiram, são coisas para comemorar. E dizer também que isso se deve ao esforço e à contribuição, primeiro, da prefeita, Fernanda Sen, e depois se estende à Secretaria de Educação e aos professores, coordenadores, equipe gestora, pais, alunos. Nós só temos a agradecer, estamos muito felizes com esse resultado. Almir Andrade, para a Rede Pública de Comunicação do Acre.